Podemos voltar ao acampamento por aqui. Posso ajudar-te com as videiras. Agora crava as lâminas nas videiras luminosas e queima-as. O teu irmão parecia aberto ao teu regresso. Oh, tenho a certeza de que ele adoraria que tudo voltasse a ser como de antes. Deixava as responsabilidades da liderança para mim. Usas a tua raiva de forma eficaz. Bem, aprendemos a usar o que temos. Não é que eu queira estar zangada com Freyur. Ele é meu irmão. Foi a pessoa mais importante do mundo para mim durante metade da minha vida. Estas plantas são iguais às que vimos há pouco. O gelo deve neutralizar o seu veneno no instante. Vamos precisar de ajustar a nossa estratégia, porque são várias. Vamos experimentar usar um símbolo. Agora o símbolo deve manter o gelo. Mesmo se... Muito bem.
Cuidado, são fogos fátuos. Poderosas manifestações de magia rúnica. São imunes a ataques físicos. As minhas flechas perturbam o seu feitiço de proteção. Talvez voltarei a considerar este sítio a minha casa, depois de tudo o que se passou. Skoll e Hoti estão em Fanahim? Soubemos que os gigantes os salvaram de Odin e os trouxeram para aqui. Olha, a luz solar acorda as raízes adormecidas. Vê como se esticam para dar as boas-vindas ao sol. É lindo, não é? É muito diferente dos lençóis de neve de Midgard a que me habituei. A migração para o Oriente. É exatamente como me lembrava. Pelo menos nem todo o reino se perdeu para predadores e ocupantes. Parece que ainda há algo por que lutar aqui. Algo a defender, mesmo depois de tanto mal ter sido feito. Talvez isso também se aplique a Freyr. Kratos, estou a ver algo. Não vais conseguir danificar isso sem destruir a mãe. É uma coisa enorme e bulbosa. Vais saber quando vires. Oh!
meus símbolos podem destruir os escudos deles. Agora estão indefesos. Tanto aconteceu desde que vi Freyur pela última vez, que nem sei por onde começar. O que queres dele? Um pedido de desculpas seria um começo. Quero perdoá-lo. Gostaria de acreditar que mudou. Ele é tudo o que me resta. Chegaste a pedir desculpa a Deimos? É difícil procurar o perdão quando te sentes indigno dele. Como é que atravessamos? As minhas flechas de símbolos devem conseguir passar o rio e levar o fogo às silvas. Poderosa, mesmo para quem não merece. Faye, minha mulher ensinou-me isso. Bem, dá-te por feliz por teres casado com alguém que relembras com carinho.
vossos quero! O que o meu marido me ensinou foi apenas que a profundidade das trevas em que uma alma se pode afundar não tem limites. Levou-me a casar com ele para poupar o meu lar e invadiu na mesma. Fez desaparecer o meu povo. Talvez esteja na altura de alguém lhe impor limites. Talvez esteja na altura de alguém tornar a profecia de Groa realidade. Não desejarei a guerra, Freya. A guerra é uma coisa terrível. Mas há coisas ainda piores. Sabes que, se Atreus se precipitar para o Ragnarok, não o conseguirás travar. Conseguirei. E se falhares? Eu preparei-o para sobreviver sem mim, se tiver de ser. Cuidado com as plantas. Elas gostam de mim, mas não gostam de estranhos. Estou a ver.
Então, o que vais fazer a seguir, se não te vais preparar para a guerra? Eu não sei, mas não correrei riscos com Atreus. Bem, é melhor decidir depressa, se não quiseres que alguém decida por ti. Tanto quanto possível. Não. És mesmo tu? Voltaste finalmente para nós. Sim. Celebremos. Vais reclamar o trono? Vamos reconstruir? Eu e tu contra o mundo? Hã? Como nos velhos tempos? Eu não vou ficar. Não estou a perceber. Estás aqui. Talvez juntos pudéssemos recuperar o que é nosso. Eu acabei de recuperar o que é meu. Ainda tenho muito trabalho. Já viste o que resta do nosso reino, certo? Significamos assim tão pouco para ti? Questionas a minha lealdade? Fanahim virou umas costas a mim! Ah, continuas a não conseguir esquecer essa velha rixa. Era meu dever, a minha responsabilidade, salvar tantos dos nossos quanto possível. Uma responsabilidade que não levaste a sério na altura e que, pelos vistos, continuas a não levar. Achas que isto é um jogo para mim? Sim. Perdemos tudo para aquele louco a quem chamavas marido. A família dele ateou-me fogo. Como esperavas que eu fosse reagir? Como o meu irmão! Como o rapaz que sempre me protegeu! E que eu sempre apoiei, por mais egoístas que fossem as suas escolhas. Esperava que tu viesses procurar-me. Que por mais magoado ou zangado, tu não me abandonasses quando mais precisei de ti. Freya, por favor. Pensei que estavas morta. Tive de viver vidas inteiras com as horríveis últimas palavras que te disse. Faz ideia do que isso é? Saber que o teu egoísmo magoou a pessoa de quem mais gostavas? Abandonar-te? Freya, jurei a tua morte. Oh, tive tantas saudades tuas. E eu tu assim vi. Mas não me vou prender a outro reino depois de finalmente recuperar a minha liberdade. Mas enviarei ajuda. E voltarei. Prometo. Esta já não é a tua casa há muito tempo, pois não? Ah. Faz o que tiveste de fazer. Pronto, pronto, já chega. Não tem nada melhor para fazer do que ficar a olhar para uma família a resolver desentendimentos. Vamos, vocês os dois.
Tu não. Tenho assuntos a tratar convosco. Primeiro, tu tens de ir buscar a tua cabeça subsalente. Segundo, o teu arco cheira-me a magia de símbolos. Acho que é uma ideia que vou roubar. E se eu te der uns truques sónicos e assim podemos considerar-nos quites? Pode ser. Terceiramente, se não vais ficar aqui, parece que eu e Sindri agora gerimos uma pensão para deuses desempregados. Se já te chega de congelar o canastro em Midgard, vem ali com o Barbas. Sempre podes matar saudades do teu velho amigo Tyr. É simpático da tua parte, Brock. Sou bem capaz de fazer isso. Então pronto. Reencontramos lá em casa, a não ser que precisem que vos arranje alguma coisa. Não te faz embora sem mim, irmão. Já fiz o que podia aqui.